nós vamos trocar de bola. Tá? Aí vamos, vai ser por cima, por baixo, aí é com vocês. Você joga por cima, vai. Você não pegou aqui, foi mal. Você não toma aqui no meio. Joga. Pode jogar no meu rosto, vai, joga. Aí, ó. Joga aqui no meio. Aí eu vou bater. Beleza. Aí fechou uma. Aí de novo, sai o passo. Pode jogar. Vamos ver se
Bota aí, bota aí, bota. Calma pra fazer o desse. Fazer com intensidade, eu vou fazer rápido. Calma. Foi, passa lá no Thiago, filho. Isso, ó. Bate bem o quadril. Isso, vem. Vai, Thiago.